Vocês sabem que sempre tem um momento aqui no Revista da Cidade que a gente lê as principais notícias da mídia impressa com o doutor Eduardo Leite, que já está aqui a postos. Tudo bem? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo ótimo. Melhor agora com a sua presença. Ah, então é sempre bom ouvir isso logo cedo. Lógico, é bom para começar já o dia muito bem. Agora mais quero, ainda? Quero ver os jornais se vão trazer notícias boas pra gente. Não, tem. Hoje tá tranquilo. Tá tranquilo? Tá tranquilo. Vamos começar aqui com o estado de São Paulo. Diplomatas vão visitar jovem detida nos Estados Unidos. É, essa foi uma... Vamos lá, na matéria. Tá, Estados Unidos analisam dia 31 caso de brasileira detida. Após desembarcar em Miami em novembro, paulistana de 15 anos foi mandada para o abrigo. Isso é uma coisa muito triste, porque o que acontece? Todo mundo tem um sonho, né? Sim. Principalmente nessa idade de adolescente que quer conhecer Disney, quer conhecer a Universal Studio, quer conhecer os Estados Unidos. Em Miami é sempre uma cidade muito interessante para se mandar os adolescentes, né? Agora, infelizmente, essa menina chegou, essa menor chegou no dia 27 de novembro para poder visitar a cidade e foi barrada na alfândega, na imigração dos Estados Unidos. Que desagradável. É, isso. E a menina tá inclusive num abrigo, aguardando o julgamento. E por que isso? Por quê? É, você tem até, o governo americano tem até uma certa razão, porque essa menina foi para lá, sozinha, 15 anos, tá completando 16 anos agora, por esses dias, agora no mês de janeiro, e foi com uma autorização dos pais, mas essa autorização estava em português. E aí, o que que aconteceu? Ou seja, não havia uma autorização com a tradução para o inglês, juramentada como se faz, que é necessário. E, consequentemente, o próprio oficial da imigração barrou essa menina e foi encaminhada ao abrigo, aguardando o julgamento. Mas só o fato de ser menor de idade, os pais deixarem ela fazer uma viagem internacional, já complica muito. Mas você sabe, Marise, isso é um alerta, inclusive, aos pais que costumam mandar os filhos para os Estados Unidos, para outros países, fora do Brasil. Tem que tomar muito cuidado. Por quê? Porque, na verdade, se for com uma autorização, e principalmente, e essa menina tinha, a tia estava esperando nos Estados Unidos, em Miami, que mora em Miami, ia ficar até o mês de maio, vai ficar até o mês de maio, inclusive ela está lá acompanhando o caso, e na verdade ninguém sabia direito por que que essa menina tinha sido retida. E aí uma advogada americana que está acompanhando o caso, né, aí esclareceu que provavelmente tenha sido barrada, tenha sido barrada pela imigração em função dessa autorização em português. Então tem que tomar muito cuidado, os pais que vão mandar os filhos para o exterior tem que fazer uma autorização, entretanto essa autorização ela tem que estar na língua do país, né? Se for Estados Unidos, em inglês, se for para a França, tem que ser em francês e assim por diante, para a Alemanha. Mesmo se a autorização tivesse ok na língua do país, eu acredito que mesmo assim tenha problemas. Olha, Maria, você sabe qual é o problema dessa questão de você ir para o exterior? Você sabe que brasileiro costuma ser barrado. Muito. E ainda, os Estados Unidos, ele vive uma verdadeira neurose em função dos problemas de terrorismo e daí por diante. Então, de uma certa forma, eles procuram se proteger da melhor forma possível. Uhum. E isso é uma forma de proteção, ou seja, a alegação aqui do oficial americano, que essa menina de 15 anos de idade não poderia ficar solta nos Estados Unidos. E por essa razão, isso foi uma forma até de proteção à própria menor que foi mandada para lá. Exatamente. Ela. E o governo americano, você sabe que a partir do momento que você ingressa no país, ele tem responsabilidade sobre aquelas pessoas. Então, de uma certa forma, foi realmente o governo americano tomou as cautelas. Folha de São Paulo. Que temos na Folha. Mensalão é muito maior, afirma o procurador-geral. Roberto Gurgel diz que Marcos Valério tentou melar o julgamento no STF. Olha só, foi a primeira entrevista que o procurador-geral, chefe do Ministério Público Federal, deu. E aí ele fala o seguinte: o esquema do Mensalão
é muito mais amplos, diz o procurador-geral. Chefe do Ministério Público afirma que denúncia feita ao Supremo inclui apenas aquilo que era possível provar. E aí vem uma questão interessante que o Gurgel afirmou, dessa questão do mensalão. O que que acontece? Todo mundo quer, obviamente, que as pessoas responsáveis sejam punidas. Claro. E quando ele fala que isso era muito mais amplo, é porque ele tinha uma dimensão. Entretanto, ele não tinha como provar essa dimensão, ou seja, as pessoas que efetivamente faziam parte. Porque quanto maior, dentro de uma hierarquia, quanto mais alto dentro da hierarquia a pessoa se encontra, mais difícil fica de se provar, né? Tanto é que hoje se fala tanto dessa questão do ex-presidente Lula estar fora desse mensalão. Por quê? Porque, na verdade, o procurador-geral não poderia apresentar uma denúncia sem o mínimo de prova, ou pelo menos o mínimo de indícios. E principalmente contra um presidente da República. Na época ele era presidente da República, hoje não. Então o que acontece? Esse depoimento, segundo o procurador, o Gurgel, o Valério já teria dado um outro depoimento, dizendo que ia fazer revelações bombásticas, né? E na verdade não foi feito nada disso. Eu acho que o Valério perdeu a oportunidade de fazer essas revelações, que era um momento oportuno, ou seja, perdeu esse momento. E agora, o que que ele quer? Ele faz essa declaração no final, em setembro, com um único propósito, ou seja, a delação premiada, ou seja, que a pena dele ele pudesse ser até o reduzida. Final. O Roberto Jefferson, do PTB, ele, na verdade, que denunciou todo esse esquema, e foi beneficiado, porque teve uma pena mínima, tá? Então, o Gurgel aqui, ele explica exatamente essa questão. Por que que, na verdade, ele não ampliou demais essa denúncia? Por uma única razão, porque ele não tinha como provar. E ele não queria que acontecesse a mesma coisa que aconteceu com os outros processos. Ou seja, tenta-se incluir a maior número de pessoas e acaba não se provando absolutamente nada, aí fica impune, ou seja, aí vai absolvição para todo mundo. Fica, tá? A informação então, jogada. Ele foi bastante coerente aqui no posicionamento dele. Uhum. E a outra, aí nós temos uma outra matéria que é muito importante, que interessa a todos. Qual que é? Senadores ficam com o salário extra após criticá-lo. E essa aqui é engraçada, né? Porque, na verdade, os senadores embolsam o salário que criticaram. Os 15 que se manifestaram no ano passado contra o pagamento do 14º e 15º salários, apenas 3 recusaram a verba em dezembro. Ou seja, o que eles fizeram? Fizeram um projeto para poder acabar com essa questão do 14º e 15º salários. E aí, na hora mesmo de devolver o dinheiro, ou não, ou de se recusar a receber o dinheiro, só 3. Na verdade, não quiseram o 14º, 15º e os salários, que foi o Pedro Tax, do PDT de Mato Grosso, Lindenberg Farias, do PT do Rio de Janeiro, e Rodrigo Hollenberg, do PSB do Distrito Federal. Esses foram os que não quiseram o 14º e o 15º. E era a bagatela de R$ 53.400 mil. Muito pouco, muito pouco. E aí, dos 81 senadores, tem 13 devolveram para o Senado o 15º, mas ficaram com o 14º. Né? Então, o que acontece? O que nós estamos aí diante, na verdade, de uma só uma apologia, ou seja, só, na verdade, se critica algo que é imoral. Entretanto, na hora de receber, só para você ter uma ideia, com o salário, o 14º, 15º salário dos senadores, eles receberam 80 mil brutos. Agora, em maio, vão receber uma parte, né? É a primeira parte, porque isso é fracionado, mas de qualquer forma aí, eles embolsaram, né, o 14º e o 15º salário dos 81 senadores. Os leitores devem ficar assim revoltados em ler esse tipo de notícia. O que que acontece? Tem nem como não ficar. Porque nós, na verdade, a realidade é uma outra aqui fora, né? Completamente a desigualdade pesada que a gente vive. E aí, quando você vê o senador colocando 80 mil reais no único mês, então, obviamente, a gente acaba ficando preocupado. Não quero o 15º, só o 14º que eu tô precisando. Folha de São Paulo, Cotidiano, um ano após
após a lei, calçadas continuam esburacadas. Em janeiro, a prefeitura triplicou o valor da multa, mas a situação não mudou. Mesmo com o valor de R$ 300, a multa, R$ 300 o metro linear, ou seja, cada metro, 300 de multa, as calçadas continuam um drama aqui. A calçada com buracos na rua Amaral Gurgel, na região central, que inclusive a própria prefeitura ficou de fazer as reformas, reformou uma parte, mas as outras não. Aí nós temos aqui diversos outros locais que nós temos um problema de calçadas. Jardins, centro da cidade, as praças, inclusive, Largo do Aroche, Praça da República, Rua Amaral Gurgel, ou seja, são situações, e as pessoas acabam ficando reclusas em casa porque não podem, principalmente as pessoas idosas que não podem sair porque correm o risco de se machucarem, como tem ocorrido. Não só, as calçadas como estradas também, a gente sempre teve esse tipo de problema. O agora, bandido atira na cabeça de grávida. Isso aqui já, essa notícia está desde ontem circulando. É algo realmente muito triste, porque na verdade se mostra que as pessoas, elas não têm nenhuma piedade de ninguém. E essa moça, ela estava grávida de 9 meses, Grávida é baleada na cabeça em tentativa de assalto. Isso foi na Zona Sul, em Campo Limpo, na região do bairro de Campo Limpo, e essa moça foi baleada na cabeça numa tentativa de assalto. Dois rapazes numa moto abordaram quando ela estacionava o carro ali próximo ao condomínio, e ela não quis, resistiu à entrega da bolsa, e eles acabaram dando um disparo e não levaram absolutamente nada, ou seja, e essa moça, ela está em estado gravíssimo. Foi feita uma cesárea, o bebê, ele se encontra, foi salvo, se encontra bem, entretanto essa moça se encontra em estado, corre risco de morte aí. Então é realmente algo bastante, e aí demonstra que São Paulo está ainda... Toda a brutalidade que nós havíamos falado na segunda-feira. E segundo informações aqui de moradores próximos, essa é uma região de Campo Limpo extremamente perigosa, e não tem policiamento, enfim, as pessoas reclamam em relação a essa questão da falta de segurança nessa região. O metro, teto da aposentadoria passa a ser de 4.157. Ou seja, ontem nós até falamos a respeito dessa questão dos benefícios que haveriam reajuste, e eles já começa a publicar, inclusive a partir do dia 15, agora. Começa a divulgar através do site, os reajustes. Então os reajustes eles variam de acordo com o período de benefício, que foi o início do benefício, mas aí nós vamos ter aí 9.200.000 pessoas beneficiadas em relação ao aumento. Beneficiadas não, na verdade reajustadas. Porque nada mais justo do que o reajuste, pelo menos, do que da inflação que aconteceu durante o ano de 2012. E aí nós temos uma tabelinha aqui com relação, o INS também vai aumentar para os empregados domésticos, para as pessoas, aquela porcentagem que você paga mensalmente, mas os benefícios aí, ele tem reajuste de 6,15, e o teto vai de 3.916,20 para 4.157, e para quem recebe salário, terá o salário mínimo, terá um aumento de 9%, eu acho que isso é justo. Por quê? Porque, na verdade, ainda o salário mínimo continua bastante baixo. Muito baixo. Ele foi de 600, ele vai de 622 para 678 a partir de janeiro. Então, essa é a notícia aí para os aposentados. Bem honestamente falando, é uma vergonha esse salário mínimo. E os pensionistas aí que vão receber esse aumento. E aí nós temos um problema sério que aconteceu em São Paulo, que foi justamente... Na 9 de julho, a árvore atinge o ônibus e trava o centro. O que que aconteceu? A árvore caiu sobre um ônibus e bloqueia 9 de julho. Ontem foi um caos na 9 de julho. Eu passei ali, não tinha como entrar. Tava tudo fechado. Então, aí o que aconteceu? Aí nós tivemos aí, travou o centro da cidade, esse acidente que aconteceu. Vamos lá, Diário de São Paulo. Engarrafamento é prato cheio para ataques de ladrões.
Esse também, Marise, o que que aconteceu? Você vê que travou ali a 9 de julho ontem. E aí, com essas chuvas, essa época de chuvas, chuva vira aliado de ladrões na Zona Sul. E aí nós temos algumas regiões extremamente complicadas. Ó, de acordo com algumas testemunhas, em 48 horas ao menos, 20 motoristas foram assaltados nas avenidas. 20? Exatamente, em 48 horas. Avenida do Estado, aí prestem atenção, Avenida do Estado, Estrada das Lágrimas, Tancredo Neves e Almirante Delamare. Então essas são ruas que têm ladrões, ou seja, punistas, assaltando motoristas quando há quando o trânsito para em função dos alagamentos. Então, toda vez que nós estivermos diante de um congestionamento, há risco, obviamente, de assalto, de arrasto, não tem o que fazer. Aí não pode resistir, é o que eu falo, né? E, infelizmente, você não pode resistir. Você tem que acabar, tem que entregar, porque o que ocorre? Você vai acabar perdendo a vida em função de alguma coisa por nada, exatamente. Entrega e deixa e aí nós lá. Temos a última notícia do destaque. Que de novo, Operação Porto Seguro. Operação Porto Seguro. PPS pede ao MP que quebre sigilos de Rose Noronha, né? Que alegava, inclusive, que alega que era namorada do ex-presidente Lula, que a gente não sabe exatamente se essa notícia procede ou não, mas de qualquer forma aqui, o PPS, um partido político, pede ao MP que quebre o sigilo. Eu acho que o Ministério Público já deveria ter quebrado o sigilo. Faz tempo. Não só dela, como todos os demais. Mesmo porque nós percebemos que essa questão do Porto Seguro parece que se abafou um pouco, apagou. Você vê que hoje nós estamos abordando essa questão de uma forma bastante não tão relevante. Assim. Então, essas são as notícias do dia e vamos ver o que acontece. Assim, né? Que deveria ter saído tudo isso, deveria. Esse caso do Porto Seguro, eu também entendo que, na verdade, deveria ter tido uma atenção mais, ou seja, um cuidado maior. Eu espero que o Gurgel possa efetivamente, já que terminou em parte a questão do julgamento do Mensalão, possa dar uma atenção especial para esse caso do Porto Seguro, porque eu acho que isso, nós estamos diante de um grupo organizado que praticam crimes em nome do país, em nome do governo. A gente está de olho nisso todos os dias. Vamos quero monitorar. Quero só ver. Obrigada, doutor Eduardo. Até amanhã. Bom dia.